Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos fazer um doce de banana caramelizado. É um doce muito bom, vocês vão amar essa receitinha de hoje, pois é um doce que fica muito bonito. Eu estou utilizando aqui 12 bananas, elas são pequenas, não são grandes, olha, mas elas estão bem madurinhas, olha aqui, bem madura. Eu vou estar descascando ela aqui para fechar as 12, porque essas outras aqui eu já descasquei. Olha, tá bem madurinha. Eu vou colocar aqui, ó. Aí tem 12 bananas que a gente tá fazendo esse doce. Mas se você quiser com mais, pode fazer com mais. Aí tô utilizando aqui uma xícara e meia de açúcar, olha. Esse açúcar aqui a gente vai estar caramelizando para a gente fazer o nosso doce. Agora a gente vai cortar as bananas. Desse jeito aqui, olha. É bem simples. A gente vai estar cortando assim, olha. Se você quiser estar amassando ela com um garfo também dá certo, mas eu vou estar cortando assim. Aí eu vou colocar aqui. Eu vou estar colocando aqui. Aí eu vou cortar todas elas. Eu também fiz um doce aqui de banana que não vai açúcar. É uma receita muito boa para quem não pode comer açúcar, para quem é diabético. Mas essa daqui a gente tá fazendo com açúcar. Fica um doce caramelizado muito gostoso mesmo. Mas tem a opção para quem não pode comer com açúcar, aí a gente pode estar fazendo também sem colocar açúcar. Fazer só com a banana dá super certo. Pronto, pessoal, já cortei todas as bananas, olha como ficou. Agora a gente vai estar levando aqui o açúcar para caramelizar e a gente vai estar fazendo o nosso doce, tá bom? Vamos lá. Para começar a fazer o doce, a gente vai estar colocando o açúcar aqui, olha, em fogo médio. A panela já está quente um pouquinho aqui. Aí já está já derretendo o açúcar aqui, olha. A gente vai estar mexendo aqui sem parar, tá bom? Para que não queime o açúcar. Só lembrando que é em fogo médio, tá bom? É um doce que não dá tanto trabalho para fazer também, é super rápido e o resultado é muito bom. Olha só isso, pessoal, como tá ficando. Já tá quase todo derretido, olha. É muito rápido para fazer o caramelo. Aqui a gente vai deixar mais um pouquinho até desmanchar todos esses gromozinhos de açúcar. Não se preocupe que vai ficar assim mesmo, mas desmancha. Olha só isso, pessoal, já tá praticamente no ponto, olha. Agora a gente vai adicionar daqui a pouquinho as bananas, mas já tá quase todo derretido, olha, a gente não pode deixar muito tempo para não ficar amargo, porque não fica amargo. Aí aqui a gente já pode estar acrescentando a banana, tá bom? Aqui eu vou estar acrescentando, mas vocês tomem cuidado porque pode salpicar bastante, ó, porque vai dar um choque. A gente vai colocando aqui aos poucos, olha, e mexendo, aí a gente vai colocando o restante, olha. A banana vai soltar um pouco de água, aí dá uma equilibrada aqui.
Olha só isso, pessoal, como tá ficando um doce bem bonito, olha. Maravilhoso. Ainda tem alguns pedacinhos de caramelo aqui. Aí, olha como tá ficando, pessoal. A banana solta um líquido, olha. Vai ficando bem interessante, olha. Aí a gente vai deixar ele ficar aqui com a cozinha mais forte, aqui uma cozinha mais de caramelo. É um doce muito gostoso e bem simples da gente tá fazendo. Não dá tanto trabalho, olha. Vocês estão vendo aí. É super rápido também e bem prático de estar fazendo. Olha isso. Fica maravilhoso esse doce. Muito bom. Apenas dois ingredientes aqui: açúcar e banana. Não precisa adicionar água. Daqui a pouquinho eu volto, tá bom? Pronto, pessoal, olha, já tá no ponto. Olha como ficou. Aí tá no ponto aqui. Se você quiser fazer com a banana esmagada, ele vai ficar um pouco mais ralinho. Eu fiz com ela cortada em rodelas assim, aí vai ficar assim, olha. Porque aqui a gente gosta desse jeito aqui, fica maravilhoso o doce. Mas se você quiser fazer com ela amassada também, fica muito gostoso, tá bom? E aqui eu vou estar desligando aqui o fogo e vou deixar esfriar e mostrar para vocês aqui o resultado daqui a pouquinho, tá bom? Olha só, pessoal, como ficou o doce, ficou maravilhoso. Olha essa cor dele, ficou lindo, né? Muito lindo mesmo. Aqui, olha, ficou um brilho incrível, olha. Se você fizer esse doce na casa de vocês, vocês vão amar. E é um doce que rende bastante, olha. Que aqui é uma vasilha que pega meio quilo. E é porque eu tirei aqui um pouquinho para a gente estar testando aqui a textura com vocês, olha. Como ficou. Olha isso. Fica um docinho maravilhoso. Olha só isso. Ele fica assim, olha. Bem cremoso. Ele fica na consistência muito boa. Se você quiser estar fazendo esse doce aqui com a banana amassada, ele vai ficar menos com esses grumozinhos. Mas aqui a gente gosta que fique assim, olha. Que fica muito gostoso assim. Mas você pode fazer com ela amassada também, porque eu fiz ela aqui cortada. Mas não tem problema se fizer com ela amassada. Só vai ficar mais um pouco ralinho. E ele bem mais assim, cremoso também. Fica bem mais cremoso. Fica maravilhoso. E eu agradeço a cada um de vocês que assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigado, que Deus abençoe a cada um de vocês. Forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau!